Ai, mãe, como eu gosto de ficar em cima dessa máquina de lavar. Ai, que coisa mais gostosa. A outra já vindo também. Quer pegar a irmã? É? Mas, gente, não aguento. Começando o vídeo de hoje, então, no mesmo lugar que eu terminei o outro vídeo, né? Na semana passada, o vídeo de faxina. E eu vou então gravar um pouquinho da noite, mostrar para vocês eu preparando aqui as coisas. E, gente, hoje eu vou mostrar para vocês aqui também. Acabei de fazer uma reportagem, gente, tô muito chique. Aqui na nossa região se chama TV Vanguarda. E ontem foi casamento de uns amigos nossos. E eles reinventaram totalmente o casamento, gente, para poder casar na pandemia. Então foi um casamento drive-in. Foi muito lindo. Então aí eles fizeram a entrevista para a TV Vanguarda e aí eles queriam fazer a entrevista com convidados, sabe? E aí minha amiga falou de mim, aí então me ligaram, fizeram chamada de vídeo por Skype. Vamos ver, gente, se eu vou aparecer mesmo. Porque toda vez que a gente faz essas coisas assim, parece que a gente não vai aparecer, né? Mas é isso, gente. Mais tarde eu mostro, então. Eu acho tão difícil, gente, mesa de vidro. Ai, não gostei dos copos. Não sei o que coloco ali. Não sei se coloco algum enfeite. Já tentei colocar vários, não gostei. Ai, vou precisar de uma toalha, gente. Ou eu vou mandar envelopar isso aqui. Aí aqui, olha só, a gente vai colocar salada, uns canapézinhos. Aí por isso coloquei os temperinhos aqui, ó. Então aqui vai ficar o buffet pra buffet mesmo. Já a imagem dessa noiva linda, porque com a pandemia muitos casais tiveram que adiar a data do casamento, mudar o jeito de fazer a celebração. Mas você já viu uma cerimônia com todos os convidados dentro dos carros, Olha aí, que legal. Foi assim que aconteceu em um casamento em Cruzeiro. Os noivos e os amigos garantem. Foi emocionante do mesmo jeito, viu? Depois de 3 anos de namoro, o tão sonhado pedido de casamento. O Rodrigo e a Amanda se casariam em maio. Quando a data foi definida, ninguém imaginava que 2020 seria um ano de pandemia, né? E foi justamente por causa da pandemia que os planos mudaram. Mas eles casaram. Vocês casaram, fizeram um casamento drive-in. Foi isso? Como é que foi essa festa diferente? Foi, exatamente. Nós fizemos um casamento drive-in. A gente ia fazer em um outro local, mas não iria comportar. Então a gente encontrou um local aqui em Cruzeiro, que tem um campo bem grande. Todo mundo tava assim, entregue, sabe? Todo mundo no mesmo espírito, todo mundo, sabe? E foi uma coisa assim muito incrível. No casamento realizado domingo à tarde em Cruzeiro, só os padrinhos ficaram ao ar livre. Todos os outros convidados assistiram à cerimônia de dentro dos carros. Nós entregamos uma cartilha para todos os convidados explicando que não poderia sair do carro, mesmo dentro do carro era para usar máscara. Nós entregamos álcool em gel para todos como lembrancinha, mas, né, acabou sendo uma lembrancinha. O noivo ele já chega ali, já conversa com os padrinhos antes da cerimônia começar. Então tinha um local mais alto lá no campo, onde eu pude chegar antes da cerimônia começar e ver todos os carros. Então ali eu pude ver todos os nossos familiares e amigos que estavam nos carros presentes, pude dar um tchauzinho para eles buzinavam, foi bem bacana. A Nathalie e o marido Lucas estavam entre os convidados. E olha a visão que eles tiveram e registraram da cerimônia. Olha só que lindo, gente. Os padrinhos, as madrinhas, todos com máscara, distanciamento social. Vendo a cerimônia, como eles pensaram.
né? O som bem alto e também foi transmitido via rádio, né? A gente dentro do carro podendo escutar, foi assim uma emoção muito diferente. Tanto que o meu marido, né, ele ali no momento estava todo romântico comigo, ao mesmo tempo que estava ali, né, o pastor falando as palavras bonitas ali para eles. Então eu acho que foi um momento muito especial que vai ficar marcado para sempre. Que mostra o quê? Que sonhos, independente da forma que é feito, ele pode ser realizado, mesmo em meio a uma pandemia, né? Se para os convidados foi um casamento marcante, para os noivos, então? Para nós ali, o nosso coração estava realmente no ato ali, na celebração, e não no evento em si. Então eu acho que isso que deixou tudo tão mais especial, sabe? Foi muito emocionante, chorei muito, tentei segurar, mas não consegui. Amanda e o Rodrigo conversaram comigo de dentro do carro, porque eles estavam a caminho da lua de mel, que aliás também ficou diferente por causa da pandemia. Diferente, mas não menos especial. No primeiro momento vocês iam para Gramado, mas aí queriam pegar avião, acharam melhor não se arriscar no aeroporto e viajar os dois de carro com mais segurança. Pra onde vocês também curtem essa lua de mel hoje? A gente tá a caminho de Monte Verde, Minas Gerais. A gente se agarrava com Deus e dizia assim, olha, é permissão de Deus. E se Deus está no controle, vai ser muito melhor do que a gente está planejando. Então, o que eu digo para as pessoas, não desista dos seus sonhos. Se não pode ser no momento e na hora que vocês queriam, pode ter certeza que na hora certa, Deus vai prover para que seja muito melhor do que vocês imaginavam. Dá-lhe criatividade, que lindeza, né? Foi linda essa cerimônia, gente. Eles vão ter história para contar a vida toda, né? Olha, a noiva contou pra gente que como ela não pôde jogar o buquê, porque é um momento muito importante de um casamento, sim, viu, Rogério? Né? Tradicional. Muitas mulheres devem estar pensando, mas e o buquê? Enfim, como ela não pôde jogar, ela acabou fazendo um sorteio do buquê, pelo menos manteve a tradição, mas com segurança. Foi legal. Gente, bacana, né? Dia seguinte, gente, e ontem acabou que não passou a reportagem no jornal, mas passou hoje, mostrei pra vocês algumas partezinhas, né? Gente, foi uma reportagem muito linda e Deus faz assim, né, gente, com seus filhos. Ele honra de uma maneira extraordinária e sempre escolhe a gente, a vontade de Deus sempre é a melhor escolha, né, que a gente pode fazer. Então fiquei muito feliz pela Amanda e pelo Rodrigo. E, gente, partiu para mais um pouquinho de vídeo aqui hoje. Hoje estou, assim, num dia meio que de preguiça, porque, olha, sexta, sábado, domingo e ontem foram dias, assim, bem cheios, bem corridos. E aí hoje eu tô meio assim, sabe? Meio que dormindo. Acabei de editar o vídeo do Papo Calcinha, vai hoje ainda pro canal. E é isso, gente. Bora lá fazer mais algumas coisinhas que eu preciso fazer nesse dia. Não mostrei pra vocês no vídeo de faxina, mas aí eu fiz uma faxininha aqui, ó. Na minha mesinha, do meu mini escritório. Aí eu fiz algumas mudanças, porque antes não tava muito prático pra mim essa parte aqui, sabe? Então agora, ó, eu coloquei um segundo potinho, onde eu coloquei as canetas diferentes, onde eu uso mais pro bullet journal. Aí aqui também ficou os marca-textos, e aqui ficou as canetas mais comuns, lápis, e aqui continua a mesma coisa, as canetas de gel e meus lápis de cor. Achei que ficou ótimo, olha só a lembrancinha do casamento da Amanda e do Rodrigo, vou deixar aqui, ó, pra usar o álcool em gel. Olhem a tortura que o Lucas fica fazendo com as duas agora. Fica zoando com elas através do vidro. Não, filha, não dá mais bola pra ele não, filha. Já tá bom, já. É se combatendo, gente, a patinha no vidro, tentando pegar. Já são, amor. Que pai ruim. Olha isso, gente, que amor. Ganhei essas duas plantinhas. Essa daqui da minha amiga Elisângela. A Oração Faz Florescer, que é lá do grupo, né, Guerreiros de Oração. É uma suculenta. E ganhei essa outra aqui, ó, também eu acho que é suculenta, mas foi do Lucas. Aí olha a frase, viva confiante, seguro, não, viva confiante e seguro, porque sempre está protegido e abençoado. Achei muito lindo. E, gente, eu acho que as minhas plantinhas vão amar essa área aqui, ó, porque bate sol. Deixa eu arrumar aqui o temperinho que tá fora do lugar. Bate sol à tarde e também é fresquinho aqui. Tô achando que eu vou ficar circulando as minhas plantinhas aqui, porque eu acho que elas vão gostar mais. Aí, tudo lindo aqui em cima.
Olhem essa louça. Alguém se disponibiliza, gente, pra vir lavar? É a louça do jantar de ontem. Ai, que preguiça. O Lucas esses dias tá lavando tanta louça, gente. Eu falei que ele tá animado pra lavar louça, porque agora ele já enxuga e guarda tudo aqui, ó, porque tá mais prático. Vou sentar aqui no meu sofá um pouquinho, assistir um vídeo no YouTube enquanto eu chupo sorvete que as visitas trouxeram. Gente, tá um calor. Aqui em Cruzeiro hoje tá 32 graus. E eu reparo muito que quando tá muito quente, eu fico, sabe, meia mole, fico meio preguiçosa também com sono. Vou mostrar pra vocês uma diquinha. Tá aqui, ó, no meu congelador. O Lucas falou que tá parecendo caldo de cana. Mas isso aqui, ó, gente, é o caldo do risoto que sobrou ontem, né? O caldo de legumes. Então, de vez em quando a gente jogar fora, a gente coloca assim, ó, em copinho, congela, né? Ou em pote, garrafinha, a gente congela. E a próxima vez que a gente for fazer risoto ou alguma coisa que precisa de caldo de legumes, já tá aí, ó, prontinho e saudável, gente. Não precisa usar aqueles prontos, né? Aqueles caldos de galinha, de carne, de legumes. Assim é muito mais saudável e prático. Sonhos que a gente tem na vida, gente, ter um closet bem grandão pra colocar tudo em cabide, calça, saia, vestido, bermuda, camiseta, blusa, tudo, gente, tudo em cabide pra não precisar mais dobrar mais nada, gente, e a roupa tá sempre, sabe, mais lisinha, sabe? Ai, é bom sonhar, né, gente? Vamos sonhar, porque sonhar é de graça e sonhar movimenta a vida, né? É um combustível aí, tanto pra gente prosseguir. Olha quem tá fazendo isso de novo, gente. Continuando um vlog depois, ó, de alguns dias. Eu não lembro se eu parei de gravar esse vlog, se foi na quarta ou na quinta. Mas hoje é terça-feira, vou terminar de gravar ele hoje. E eu queria aproveitar pra mostrar pra vocês as coisinhas que eu comprei ontem. Foi folga do Lucas, aí a gente foi no centro aqui da cidade, comprei algumas coisinhas que eu queria. Gente, depois de muito, muito, muito tempo querendo comprar brinco, eu fui na 25 depois vários tempos assim, sabe? Desde o ano passado, tô falando que quero comprar brinco novo. Fui lá, que é mais barato, e não lembrava, gente. Aí ontem eu falei, não, eu vou numa lojinha do chinês pra comprar brinco. Aí eu comprei uma cartelinha assim, ó. Eles falam que é folhado, mas eu não acredito, não. Foi 13 reais nessa cartelinha e vem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 brincos. Aí eu já tô até usando um aqui, ó. Olha que belezinha. São dois coraçõezinhos. Olha só que bonitinhos. Tem esse assim, ó, de brilhinho penduradinho. Aí tem assim, ó, não sei o que que é isso. Tem de pedrinha, bolinha. Aí tem de perolinha pequenininho. Aí eu fui em uma papelaria, gente, fiquei toda feliz que eu achei marca-texto da Jocar Office. Mas não tá mais igual como antes, viu? Tá marcando igual estabilo Jocar Office. Não gostei, não gostei. Fiquei muito chateada. Aí agora eu vou fazer o quê, gente? Tirar os brincos, né, que eu uso só biju. Vou tirar todos os que estão me dando alergia, né? Porque eles vão ficando velho e vai dando alergia. Então vou tirar, não tem como. Vamos jogar fora, né? Ah, e outra coisinha que eu comprei, gente. Desde que comprei minha bolsa preta, eu queria um chaveirinho de coração, sabe? Aí eu queria branco, mas eu achei lindo esse rosa. O Lucas também preferiu o rosa. Então vou mostrar pra vocês como eu vou colocar na minha bolsa. Queria muito. E ele foi 6 reais, achei muito bonitinho. Ah, gente, que coisa fofa! Eu amei demais, gente.
Eu achei que eu ia amar, gente, mas eu amei mais ainda. Olha que lindo. Nossa, já quero sair. Agora, olhem isso aqui, gente, que finalmente eu comprei, nem acredito. Eu queria comprar isso, gente, desde que a gente casou. E toda vez que eu achava, era desse mesmo material, né, de pinos, mas era muito fragilzinho as perninhas, sabe? E eram uns R$30. Aí ontem eu achei desse daqui, ó, da Tramontina, ó. E aí ele é bem mais reforçado, ele tem essas pontas aqui, ó, mais reforçadas. E ele foi R$27, achei bem barato. E também dá pra deixar como forma, as perninhas não atrapalham embaixo, fica bem encaixadinha. Eu queria mesmo, gente, um igual da minha mãe. Mas eu nunca ia achar um igual da minha mãe, gente, porque minha mãe mandou fazer. Então ia ser impossível, da minha mãe é grande, tem alça e é muito reforçado. Aí olha só o que eu comprei mais... Os potinhos de tempero, agora sim, vai dar pra guardar todos. Então, comprei mais 5. Aí, também, comprei coisas, né, necessárias, amaciante, porque eu gosto de ir lá na Americana, gente. Porque sai bem mais barato. Em 1 litro, paguei R$11. E, gente, sério, aquele amaciante da IP dura muito. Já faz 1 mês e meio que eu tô usando ele e ainda tem um pouco. Como eu não queria correr o risco de ficar sem, já fui lá na Americanas e comprei outro amaciante. Mas eu amei o do IP. Só não comprei porque não tinha lá. Isso aqui, gente, é uma bomba de bicicleta. Toda vez a gente ia sair e o pneu às vezes estava murcho e aí a gente tinha que ir até o lugar para poder encher. Aí eu falei pro Lucas, ai amor, vamos comprar logo. Aí eu acho que foi R$20. Enche até pneu de carro. Isso aqui, gente, foi um presente da minha sogra. Aí eu ia até amanhã ver, amanhã, ó, eu ia ontem ver se tinha outra cor, porque eu quero colocar aqui no banheiro das meninas, das gatas, porque a tampa da privada é quadrada e até hoje não tinha nenhum joguinho, então amei, fiquei muito feliz. Depois vou ver se tem o preto, porque aí eu acho que pra elas fica melhor. Eu nem pensei na hora que falei pra sogrinha que ia ficar com o vermelho mesmo. E é isso, gente, essas foram as comprinhas. Vocês sempre vê, né, gente? Quando eu falo que é comprinhas mesmo. Comprinhas de coisas baratinhas e pouquinhas. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixa aí o like. Se você não for aqui, também já chega aí se inscrevendo e conhecendo também os outros vídeos do canal. Que Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Um beijo e tchau, tchau.